A delegacia de Francisco Beltrão ficou fechada durante toda a tarde da terça-feira. Os policiais civis permaneceram sentados em frente à entrada, acompanhando a votação em plenário do projeto de lei 0919, que, segundo a classe, retira alguns direitos do policial civil do Paraná. A população já sabe que nós estamos há anos, há mais de 4 anos, sem mesmo receber reposição salarial, né, com uma defasagem enorme, e retirar a licença prêmio, que um direito já adquirido há anos dos servidores, que é um meio de você desestressar um pouco do trabalho, que é bastante puxado, bastante pesado. Os servidores, especialmente das polícias, das forças policiais, trabalham com uma sobrecarga muito grande, com uma carga negativa muito pesada, trabalha muito além da carga horária que nós temos que fazer por lei, que são as 40 horas semanais, né? E eles querem, mais uma vez, tirar mais um direito da gente.